Dodon chega na marcação, evita o cruzamento. Uma volta, Rafinha se apresenta, domina, prende a bola, o Alisson dominou, já na área, cruzamento fechado, lá vai com o gol, Canari! Pro gol! Morumbi, Canari, Alisson domina pela direita no contra-ataque do São Paulo, cruzamento Canari, um toque de cabeça, toque chutinho para tirar do goleiro, bola passa na frente do São Paulo, vai lá no canto esquerdo, balança a frente do peixe, Canari, explode a massa São Paulina do Morumbi. Marca mais uma vez para o São Paulo. Segundo gol dele no jogo, segundo gol do São Paulo. Agora na marca de 47 minutos do segundo primeiro tempo. Placar da CBN. São Paulo 2. Santos 0. Detalhe, Bruno. O detalhe é que a jogada é muito linda, Oscar.